Meus amigos, estamos vivendo no momento culminante da história humana. Numerosos acontecimentos ocorrerão muito em breve neste planeta. Alguns desses eventos serão sublimes, outros assombrosos e terríveis, mas todos igualmente importantes para todas as pessoas em todas as cidades e em todos os lugares. Mas se confiamos em Deus, não precisamos ficar temerosos com as coisas que acontecem. Pode acontecer coisas inacreditáveis ao nosso redor. Tudo isso pode abalar nosso mundo. Mas Deus conhece minuciosamente o futuro. E o maravilhoso de tudo é que Ele decidiu partilhar com suas criaturas, com seus filhos, os tesouros maravilhosos da sua sabedoria profética. Por isso, Deus nos entregou a Bíblia. Este livro é a sua palavra escrita. Há 3.500 anos, ele tem se revelado nas páginas de este livro extraordinário. Aqui podemos encontrar esperança, vida e paz. O Apocalipse é a última parte. É o último livro dos 66 que compõem a Bíblia. No Apocalipse, Deus fala de maneira especialmente doce, maravilhosa, poderosa, pois neste livro, no livro de Apocalipse, todas as mensagens da Bíblia atingem seu ponto culminante. Deus entrega a mensagem para Jesus, Jesus ao anjo e o anjo a João. Esta é a forma pela qual o Apocalipse chegou até nós. Foi através de canais santos que Deus nos garante a pureza da verdade revelada. Vejamos, por exemplo, o primeiro versículo do Apocalipse que diz o seguinte: revelação de Jesus Cristo que Deus lhe deu para mostrar aos seus servos as coisas que em breve devem acontecer e que ele, enviando por intermédio de seu anjo, notificou ao seu servo João. João, o apóstolo, estava aprisionado na ilha de Patmos, região da Grécia atual. É ali que teve João o privilégio de escrever em linguagem humana as revelações que Deus lhe deu. Assim, ele, João, foi o elo da corrente da revelação do Apocalipse. As mensagens desse livro que hoje se abre à nossa compreensão nos trazem bênçãos infinitas. Aqui, na última parte da Bíblia, Deus concentrou doses impressionantes de mensagens proféticas, especialmente para nossa época. Revelação de Jesus Cristo. Eis o que significa Apocalipse. Portanto, se é revelação, é um livro aberto. Está completamente aberto por Deus para nossa compreensão e orientação. É verdade que por meio de símbolos eloquentes, o Apocalipse nos revela a pessoa de Jesus Cristo de maneira aparentemente meio escura, mas de uma maneira sublime e gloriosa. Mas é preciso viver uma vida de comunhão com Deus para entender esta mensagem. Além disso, o livro de Apocalipse ajuda-nos a compreender a obra que ele realiza em favor da salvação dos pecadores. Esta revelação de Jesus Cristo nos revela também o pensamento do Senhor. É impressionante o fato de que o Apocalipse é um cofre onde se encontra o tesouro de praticamente todas as doutrinas e verdades do cristianismo. Um livro profético por excelência. Assim é o Apocalipse, pois nos revela as coisas que em breve devem acontecer. Essas coisas estão descritas através de símbolos, os quais necessitam ser explicados e interpretados. E claro, existe uma chave para sua interpretação. A chave é o método que Cristo usou para explicar as partes difíceis da Bíblia. Foi assim que Jesus procedeu com os seus discípulos no caminho de Emaús. Após a sua ressurreição, vocês lembram, ele usou este método, o método cristão de interpretação bíblica, o qual consiste em deixar que a própria Bíblia se interprete a si mesmo. O texto bíblico diz: e começando por Moisés, discorrendo por todos os profetas, expunha-lhes
o que a seu respeito constava em todas as escrituras. Quando Jesus aplicou este método, os discípulos entenderam as partes obscuras da Bíblia e então experimentaram uma nova emoção que os levou a dizer: porventura, não nos ardia o coração quando Ele, pelo caminho, nos falava, quando nos expunha as Escrituras? Amigos queridos, é importante ter em mente que nada, absolutamente nada, pode ser alterado, acrescentado ou suprimido das profecias de Deus. Eu, a todo aquele que ouve as palavras da profecia deste livro, testifico: se alguém lhes fizer qualquer acréscimo, Deus lhe acrescentará os flagelos escritos neste livro. E se alguém tirar qualquer coisa das palavras do livro desta profecia, Deus tirará a sua parte da árvore da vida da cidade santa e das coisas que se acham escritas neste livro. Se procedermos conforme a recomendação de Deus, então o estudo do Apocalipse nos levará a um encontro pessoal com Jesus. Iremos abrir a nossa mente para a compreensão da história desde a cruz até o ponto culminante do conflito entre o bem e o mal, entre Cristo e Satanás. Estudando as revelações do Apocalipse, teremos um discernimento dos acontecimentos atuais. Saberemos o que significam todas estas coisas, o que sucederá no futuro próximo e distante. Mas, acima de tudo, descobriremos quanto Deus nos ama. Amigo querido, você sabia que Ele ama você muito? Bom, este livro de Apocalipse é que mostrará para você que Deus o que mais quer é a felicidade dos seus filhos. Por isso, bem-aventurados aqueles que leem e aqueles que ouvem as palavras da profecia e guardam as coisas nela escritas, pois o tempo está próximo. Que Deus o abençoe neste estudo fascinante do livro de Apocalipse.